temporada de Halloween a todo vapor aqui na nossa cozinha. Eu tô adorando, você tá curtindo aí na sua casa também? Comenta aqui pra mim que eu adoro ter a sua companhia. Vi, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Bom dia, boa tarde, boa noite, Gabi, todo mundo. Olha que temporada maravilhosa, gente. O Vi que nos filma e que nos ajuda aqui a falar se os quitutes estão gostosos. Esse daqui ficou maravilhoso, né, Vi? Eu tô apaixonado, gente. Gente, olha só que gracinha esses nossos cookies de monstrinhos, muito fáceis de fazer. Então fica por aí que a gente já começa. Começava a lembrar que o rendimento é de uns 10 cookies, que não são pequenos não, tá? São bem recheadões. E a gente começa preparando a massa caseira deles, que não vai nem na batedeira, tá? É feita na mão mesmo. Então, em uma tigela, a gente vai colocar 75 gramas de manteiga amolecida ou derretida, tá? Pode ser na temperatura ambiente, ou você pode pôr no micro se você retirar direto da geladeira. Junta ainda um ovo, 1/4 de xícara de chá de açúcar mascavo, lembrando que minha xícara de chá é 240 ml o tamanho. Também 1/4 de xícara de chá de açúcar refinado, 1 colher de café de essência de baunilha, 1 pitadinha de sal e mistura muito bem até virar uma pasta. Daí a gente vai colocar 1/2 xícara de chá de chocolate em pó, mistura mais uma vez e em uma tigela à parte vamos colocar 1 xícara de chá de farinha de trigo com 1 colher de sobremesa de fermento químico, fermento de bolo mesmo. Mistura e aos poucos nós vamos colocando essa mistura de farinha na nossa tigela da mistura de chocolate. Vai misturando até você obter uma massa gostosa de modelar. Se sua massa ficar mole demais, grudenta demais, coloca um pouquinho mais de farinha de trigo. E se ela ficar muito dura, você vai colocar um pouquinho mais de manteiga derretida, tá certo? Assim que você obter essa massa gostosa, você vai colocar ela entre folhas de papel manteiga e com a ajuda de um rolo aí de macarrão, a gente vai abrir com mais ou menos 0,5 centímetro de espessura. Daí, pessoal, a gente vai pegar um cortador ou pode ser a boca de um copo de requeijão, tá bom? Esse cortador que eu utilizei tem cerca mais ou menos de uns 5 centímetros de diâmetro e nós vamos cortar círculos por toda a massa. Daí a gente passa para uma forma com papel manteiga e vamos levar ao freezer por cerca de 20 minutinhos. Passado esse tempo de freezer, aí então você vai levar ao forno pré-aquecido 180 graus por cerca de 15 minutinhos ou até você ver que a parte de cima do seu biscoitinho assou e ficou consistente. Pessoal, muito importante, biscoitos sempre se desenformam frios, tá? Porque eles saem do forno todos grudadinhos no papel manteiga e ainda molinhos no centro. Então deixa esfriar por completo e só depois de frio que vocês vão desenformar. E eu já vou te ensinar a fazer esse recheio roxo super legal, só que antes aquele super beijo pro Sóstenes, que fez o nosso brownie na air fryer com perfeição, né, Vini? Nossa, esse brownie é maravilhoso. Maravilhoso. Isso daí com sorvetinho. Nossa senhora, melhor que o dia todo. Com certeza, não precisa de mais nada. Se assim como ele você fizer alguma delícia do nosso canal, posta no Instagram, marca na legenda hashtag Cozinha do Bom Gosto e na foto marca o nosso perfil, @CozinhaDoBomGosto. Já segue a gente por lá e pode mandar por inbox pra gente também. Olha só, meus amores, pra fazer o recheio, eu tenho aqui 1 lata de beijinho comprado pronto no supermercado mesmo. E eu coloquei ele na batedeira e bati por alguns segundinhos só pra ele ficar uniforme e mais macio, tá? E aí a gente vai colocar o corante alimentício em pasta ou em gel da cor da nossa preferência. Eu coloquei o roxo, tá bom, gente? Vou misturar muito bem com um fouet e olha só que lindo que ficou. Agora a gente passa para um saquinho, corta a ponta e aí é só colocar uma camada generosa sobre um biscoitinho, fecha com o outro biscoito. É biscoito? É bolacha? Comente aqui pra gente. Já se inscreve no canal se não é inscrito. Dá o seu like, dá seu super like e compartilha, tá bom? Joga lá no WhatsApp pra espalhar essa doçura.
E aí, meus amores, para decorar eu tenho aqui óleos que eu fiz de pasta americana, mas você pode também já comprar prontos, confeitinhos aí que vocês quiserem. E ficou, não ficou uma fofura? Eu tô apaixonada por esses biscoitinhos. E Vi, vem aqui contar pra gente se ficaram gostosos. Saúde, Vi! Boa noite! Feliz Halloween! Feliz Halloween, meus amores! Feliz Aproveitem Halloween. Muito! Nossa, que delícia! Com um copinho de leite aqui do lado? Meu Deus, gente, faz! É muito bom! Beijo, meus amores! Bom, tchau! Fofinho!